É engraçado as tramóias da vida. Até ano passado, eu ia me casar. Eu fiquei noivo! Mas o destino pegou a minha vida. Sabe? Quando tu perdes alguém que tu amas, alguém que dedicas a tua vida a ela, alguém que dá sentido à sua vida, o que você se torna? Em o que você se transforma? Eu era feliz até que o destino me tirasse a mulher que eu amava. E hoje eu estou só. Preso em meu próprio passado. Me coroendo por dentro pela perda insubstituível da mulher que eu amava. Juntando grau a grau, graveto por graveto, pedaço por pedaço, compondo a armadura que me conduz a uma vingança sangrenta. Há quem possa dizer que Deus está aí e fará a justiça. Mas também é importante dizer que nós somos instrumentos de Deus para que a justiça seja feita. Ou seja, Deus não intervém na vida de alguém pessoalmente. Ele usa as pessoas para que façam o seu desejo. Então, de uma forma direta ou indireta, eu farei a justiça. Diamante da Morte 2, a Vingança Sangrenta. Versão oficial, Clínica Podre Produções. Casa Blanca, Lima. Onde é que pensa que vai? Eu vim falar com o seu boss. Tem jogo marcado? Não preciso marcar hora com ele. Ele vai gostar de me receber. E da próxima vez que pôr as mãos em mim, ficarás sem ela. Muito engraçado.
um indivíduo na porta querendo falar com o boss, câmbio. Já lhe revistou? Deixa ele entrar. Copiar do câmbio. Teu puto, e ainda por cima, fala nas amigas que eu sou mateco e sou esse fruto. E ainda por cima, fala nas amigas que eu sou mateco e sou esse fruto. Você nas amigas ainda tem coragem de dizer: apanhei meus moeles, apanhei meus moeles. Deixa ele entrar. Meus moeles, apanhei meus moeles. Apanhei meus moeles. Apanhei meus moeles, meus moeles, meus moeles. Apanhei meus moeles. Cara, quanto tempo? Quanto tempo mesmo? Poxa, esses teus jogos, pá. Não te preocupes, fica calmo. Cheio moça, queres mais o que então? Mango assim não vai cuiar não. Quero aparecer nas amigas, se sou teu boneco. Quanto tempo? Epa, quanto tempo mesmo. Desde aquela vez que te fiz aquele favor. E por falar em favores, eu vi mesmo te cobrar um. Sabes que me deves um? Yeah, devo um. Então é o seguinte. Anos atrás eu tive uma grande perda. Perdi a minha esposa. Mas por causa de um mal entendido, de um tal diamante, de um tal modo P, deves conhecer esse tal? Yeah, conheço esse tal. Pois é, eu estou à procura dele. E tu és o único que pode me fornecer informações sobre ele. Por isso eu vim cá, para cobrar um favor. É assim, bro. Eu vou te aconselhar uma coisa. Não te metas com esse cara. Esse cara é um bara pesada. Um assassino frio. Mas eu não me meti com ele. Ele é que se meteu comigo. Tirou-me algo precioso. E eu vou tirar tudo que é dele. E isso eu fiz em forma de promessa para minha esposa. Tudo que eu preciso saber é onde eu preciso, onde eu posso lhe encontrar. O resto é por minha conta. Ok. Já que tu insiste, eu vou te ajudar. Como eu te devo um favor, vou te dar toda essa informação acerca dele. É o que eu mesmo preciso. Esse cara é um assassino. É um bando de ladrões de carro. Ele tem uma oficina onde guardam carros roubados. Matam pessoas. Mas não te aconselho a mexer com esse cara. Mais uma vez, onde é que eu posso encontrar essa oficina? Essa oficina é perto do campo do ferroviário. Ah, ok. É ao lado da padaria Saguara. Esse cara acabou com a metade dos meus homens. Então, não é flor que se cheire. Essa informação é bastante útil, porque assim eu vou preparado. Ok. Eu estou disposto a apostar tudo. Mas vais com Deus, amigo. Muito obrigado. Muito obrigado. Qualquer coisa, sabe onde me encontrar. Ok, estamos kits. Se precisares de armas, fala comigo. Podes crer que vou. Você de novo? Pegaste-me desprevenido. Da próxima vez que eu te ver, eu vou te matar. Eu que verei. Meus moeles, meus moeles, meus moeles. Apanhei meus moeles, apanhei meus moeles. Clínica Podre Produções. Yeah. Vi acertar as minhas contas. Yeah, niggas. Ouvidos bem abertos. Porque isso é uma chapada em forma de paz. Yeah, niggas know me. Yes, you were so mature, like Buckley. Enemy, I'm killed as haters like Bruce Lee. Rest in peace, cause I'm invade, you know what it is. Why this? I'm killed as niggas, don't you watch me? É de única voz, estás marcado para a morte. É de vingadores, mágoas, paras do teu rap podre. Artistas, padres, morre todos.
Então! Sim, chefe. Chegou o novo produto? Sim, sim. Como está a ver, chefe? Está o novo produto. Conseguimos 4 carros. Como está a ver? Você pode ir apreciar. Conseguimos esse aqui na semana passada, 10 meses. Esse aqui conseguimos ainda ontem. E esse aqui conseguimos ainda essa manhã. Como é que está a andar o trabalho? Eu quero esse produto muito rápido. Hoje não vai sair. Temos clientes. Temos clientes. Mas ainda existe uma cabeça que eu preciso. Qual é essa cabeça? Existe alguém que tem um produto meu que ainda vamos receber. Hoje? Ainda hoje. Fiquem de alertas e faz favor. Ninguém dorme. Vocês sabem que o meu trabalho é duro. Chegou onde cheguei e tive que transpirar. As minhas rezas, só Deus ouviu. E quem for a me desobedecer, até o diabo vai me carregar. Algo que é meu. Só porque é meu, só podes pagar com a tua própria vida. Isso lhe pertence. Por isso eu vim lhe devolver o que é seu. Espero que você esteja preparado para me dar o que é meu. Porque dívidas eu cobro com sangue. Você é mais burro do que eu pensava. E muito obrigado. Foi um prazer não ter que negociar contigo. Meu sempre aparece. Agora é negócio por cima do negócio. Finalmente tenho o diamante nas minhas mãos. E eu tenho a sua vida nas minhas. Mate!
é o fruto de muito sacrifício. Foram noites e dias sem dormir que os meus homens conseguiram. Finalmente, chefe, aqui tens a tua pedra. Senhores, misteriosamente, e nossos concorrentes se foram. Vocês fizeram um bom trabalho. Violência é o último recurso a usar e chama muita atenção. Por isso, vocês estão de parabéns. Vocês estão de parabéns. O que aconteceu com o homem da pele? A última vez que eu o vi, estava ainda no chão. E pedi para que me trouxessem a cabeça. Como é que você conseguiu a pedra? Houve muito sangue, chefe. Muito sangue. Por conta disso, perdi muitos homens. Dos quais me custou muito, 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 muito. É uma história muito longa. Investigamos. Não estava com ele. Percebemos que estava com o indivíduo que supostamente andava atrás da moça. O chefe sabe como é que são essas coisas. Muitos dos meus homens acabaram mortos. E por coincidência, estava com alguém cujo foi uma investigação muito longa. E o que aconteceu com o cara? Bem, chefe, da última vez que o vi, estava deitado no chão. Pedi para que me trouxesse a sua cabeça. Bem pensado. Mas eu tenho uma nova missão para ti. Ao dispor. Teu vô está marcado para essa noite. Às 22. Prepara-te. Manterei em contato contigo quando lá chegar. Que assim seja, chefe. Ok, bom trabalho. É bom trabalhar com caras como tu. A lealdade faz parte de mim, chefe. Eu não durmo. Ei, eu sabe, negas. Eu não durmo. Eu faço como todo pai de família. Eu não durmo. Faço tudo pra pôr pão na mesa. Eu não durmo. Mas do meu jeito, man. Eu não durmo. Então o que é que ser criticar? Eu não durmo. Esteja à vontade, mas... Calma, que dorme onde leva. Eu não durmo. Por isso que eu... Eu não durmo. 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 Eu passo a noite toda te roubar. Eu não durmo.
levou você a impedir os meus treinamentos? Sim, chefe. Encontrei esse sujeito vendendo droga no teu território. Aí é? Vendendo droga no meu território? Sim, chefe. Olha para o que acontece com caras que tentam me desafiar no meu território vendendo droga sem minha autorização. George, diga para esse desgraçado o que aconteceu com o último cara que tentou me desafiar. O último cara que tentou desafiar o mestre, atrapalhar os planos do mestre. Tiramos todos os órgãos, dividimos parte por parte, depois jogamos numa cova para morrer. Ouviu? Agora hoje terás uma morte muito terrível. Desgraçado. Olha para esse desgraçado. Hoje ele terá uma morte muito lenta. Eu vou arrancar as bolas dele. Panta. Até que pensando bem, mudei de ideia. Que tal usar uma arma? Cara, eu nunca gostei de usar uma arma. Usar uma arma é que nem comprar comida para viagem. Mas eu até que prefiro usar lâminas. Isso é que é emoção. Isso é sensação. Isso é o que eu sei fazer. George? Sim, chefe. O caso Bied. Tenho informação de que os sul-africanos chegam amanhã. Ok, espero que me tragas novas. Sim, chefe. Daqui a nada trará um resultado. Ok. Continue trabalhando. Bom trabalho. Obrigado, chefe. Ok. Cidade com sabor a merda. Basta terra anexo, logo as manas abram pernas. Clima nublado, adolescentes fumam ervas. Pouca vergonha nessas ruas. As ditas catorzinhas seminuas vagueiam nessas ruas. Jovens katanas fazem merdas. Trocam liberdade por um par da gema e dizem que é falência. Muito cuidado com esses negas. Eles roubam quase tudo. Se brincar, chegas a casa sem cueca. Mas não é pra menos, o governo sabe disso. Parabéns.
conhecer. Disponibilizar um balão.
Not an assistant. Disponibilizar. What is this disponibilizar? Whitney, tell me. He's going to provide some money. Oh, he wants to provide some money. Okay, você providenciar dinheiro. Okay, armamentos. Yeah. That's good, my friend. Okay. Eu tenho mais uma coisa. Ok. Se teus homens falharem a lição, eu não me responsabilizo pela outra parte do valor. Ficar à vontade, hein? Falha, falha, conosco, não problema. Tudo vai ficar bem. Ok, good. That's good, my boy. Tens 48 horas de tempo para me resolver esse problema. Eu quero esse cara morto. 48 horas? Não é um problema. Eu quero 24 horas. 24 para arrumar tudo isso. Ok. Yes. Good. Thank you. He's going to see it. Como nigga pita, a bunda confirma. Toda noite para nós um dia no meu onda fita. Pega bué canucas, deixa os niggas chuparem dedos. Patologias todo cotovelo. Arrastando canucas da banda, daqui a pouco vão dizer sou o Anselmo. Nessas ruas conheço outra, fui ao negrinho da banda a curtir meu banzelo. Muito money no poker, damas na qualquer recém para brilhar nessas ruas, ignore. Que o negrinho da banda não presta essa merda, estou farto de ouvir. Tu só falas reclama sem contrapartida, a tua speaker está atrás de mim. Ela fala de mim todo dia, diz que minha mãe me vem com mania. Ela sabe que swag é forte, quero um jackpot e me ativa bom dia. Se macumba ou feitiço não sei, hoje eu sou rei. As ruas conhecem o nigga, o nigga quando pisa paga. Conhece a saga, o negrinho não paga. Nigga, sou batalha, boy, eu não sei. Moça bonita, aqui sozinho. Tá solteira? Não tem namorado? É. Tá se achando, hein? Eu ia ser para ele. O que vocês querem? Vagabunda! Vem aí, vagabunda, tá se achando? Olha só pra ela! Tá se achando, né? Olha só pra ela! Tá se achando? Olha só pra ela! Olha, eu tenho uma reunião agora. Mas você... Qual é o problema, moça? Desculpa, moça. Escuta.
meu irmão. Qual é a sua que com esses aqui? Quem é esse dono desses aqui? Já não é coincidência. Ironia do destino. Que tal? Como é que ficaste? Fiquei bem, mas deves uma corrida. Ah, é? Uh-huh. E você me deve uma reunião. Ah, claro. É. Você é por aqui? Não, só estou a passear com ele. Ah, ok. Então, estava aqui mesmo a apanhar ar, né? Já estava mesmo a apanhar ar, esparecer, visto que é final de semana. E a propósito, disseste que... Como é que te chamavas mesmo? Suzana, esqueceste? Ah, oh! Epa, com tantas coisas. Eu assim, é que nem sei teu. Oh, o meu é Isidro, mas antigamente chamavam-me por Bied. Ah, ok. Bied. Então gostas do Isidro ou o Bied? O Bied eu já não gosto muito porque traz-me recordações muito tristes. Por quê? Opa, nem quero mesmo tocar nesse assunto. Aceitas tomar um sorvete comigo? Não tem problema, aceito. Poppy, ah, o nome dele é Poppy. Quando dizias que não estava a aguentar, que era mim que tu amavas, mas com outro quer casar. Como é possível? E tu não tomas sorvete? É, por mais engraçado, estou de dieta. Tipo, sou atleta, tenho que estar sempre em forma. Ah, então... E tu nem devias também consumir coisas muito doces. Não fizeste nada aí para mim, não? Não, não, não. Talvez um toque de amizade. E, por acaso, o que é que tu fazes? O meu trabalho é relativamente meios, digamos, auxiliares para que haja justiça. Quem me dera se eu pudesse ver o que é que tem dentro dessa camisa, ficaria feliz. Parecias precisar de uma máquina de raio-x. Não! Eu quase nunca fico com isso. Ficaste sem ar? Não, eu tenho que ir. Tenho um compromisso. Posso ver amanhã? Amanhã. Como feriado, né? Tchau. Tudo bem, daqui a um cachorrinho. Pode não deparar de novo comigo. Ok. Tchau, Poppy. Alô? O trabalho está a ser feito. E queria informar que estou quase. Estou bem perto. Tá certo. Que pena. Ele é tão bonitinho, tão fofinho. Mas tem que morrer. Negócios são negócios. Ó, oh, Bob, me acompanha. Ei, como é que é, pessoal? Como é que é? Ei, nem pensa. Pois. Oh, já me é prazer um bocadinho, né? Yeah.
Yeah. Yeah. Se mexe muito. Yeah. Mas, I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head, constantly thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative, I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I gotta taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. From the past, won't escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this. I just wanna break these chains. I was destined for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many ones, said it so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall, it's toxic. Day one, started the outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted, created a legacy off of me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail. Obrigado.
Pá, não me deixaste para outra opção, tu mesmo me chamava. Então, faz favor, não, antes que passes vergonha, então pedi para te afastares aqui. Tá bom, eu aceito, mas tá bom, eu iria brindar contigo como quero. Não, eu posso brindar a minha aceita e a tua felicidade. Você é muito insistente, nunca vi alguém assim. Então vamos. Assim, se isto representar a sua saída, para mim está tudo bem. Felicidades. Está tão bom, né? É uma das casas que serve para bom refrigerante, de qualidade. Mas já brindei consigo, então tenha licença, faz favor. Infelizmente a Suzana não vem. Como? Infelizmente a Suzana não vem. Como assim? Como é que tu sabes o nome dela? Como é que eu sei? Porque eu estou aqui no lugar dela. Que bom. Está muito bom, não é? Menino bonito. Velha, com prejuízo. Então, Biel, não te ensinaram que não se aceita nada do inimigo? Pois tudo que é do inimigo é mau. Coitado, tão bonito. Yes, boss. It's done. Come to take the boy. Now. We are now at the place. Yes. Think it's here, eh? Yes, it's here. Good. Yeah, the place is here. Good. Let's go. We are now at the place, as I told you. Good, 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 good. Alto aí. Acha que aqui é em casa da mãe Joana? Don't do that. Motherfucker. Don't do that, huh? I want to talk to your boss. I told you. My boss? You got smoke? Yes. You want smoke now? Yes. I like to every smoke. Time smoking. I love to smoke. No, look, it's... Yeah, I like to look, smoke. I work with... I think I know you guy. I want to talk to your boss. Go and call him. Huh? My boss? I told him not beat you. Huh? Wait. Respect. Boss? You! Hey, don't say you, huh? I'm coming from South Africa, you know? Oh! Mr. Gito, it's nice to see you again. You remember me, eh? Yes, I remember you. Yes, Jerry Close, eh? Jerry Close. Yes, I have come to you again. You gave me 48 hours. And now, I just took 24 hours. I have the head inside the car. Okay? Yes, I know that. But let's talk in Portuguese. Yes. In Portuguese, eh? Yes. Let's talk in Portuguese. Falar bem, eu trazer aquele homem. Você dar eu 48 horas. Mas eu falo, você 24 horas só trazer o homem. Agora o homem está no carro aí dentro. Sério? Yeah. Conseguiste trazer? Serious, very serious. The guy inside. Ok, mostra. You want me to show you, huh? Show. Show me. Ok. Let's go. Hey.
I told you that this guy would not last. He would not last, of course. Yes. The guy is here. Yes, this is the guy. Yeah, is this the guy? É este cara que você está à procura? Ele mesmo. Ok. Você procurar esse homem, né? Uhum. Esse é o cara. Bom trabalho. Não. Sua vaca, eu vou te pegar! Ok, leave it. Leave it. Leave it. Let's go. Bom trabalho, mano. Big job, eh? Big job. Isso torna muito fácil. Eu gosto de trabalhar com homens assim, sério. Because, but I want something, eh? From you. Yes, yes. Isso torna-me fácil. You promised money. Eu gosto de trabalhar com caras como tu. Thank you, mister. My money. Seu no, pagamento. Bem trabalho. Where's the money? Wait. Give me the fucking money, man. Wait. Vem levar o valor amanhã no local habitual. No anfiteatro. Oh, anfiteatro? Yes. Okay. Yes. So you will give me my money? Your money. Okay. The man? Woman? Men, fica. Okay. Did you understand? Yes. The man will stay. Okay. But we come back tomorrow. So, guy, don't play with me, eh? If you don't give me this money, I will kill you. I will kill you. You understand? Yes. Yeah. Don't just say, yes, I understand. You entender. And then you don't give me my money, huh? Eh? Yeah, look at this guy. Okay, I think we... Oh, okay. Tomorrow. Amphitheatre. What is the name? Amphitheatre. Good job. Is that amphitheatre? I don't understand this guy. Okay, thank you. Let's go. Falaram ontem, viram hoje dar dinheiro, teu money. Aqui não está. Where's the guys, motherfucker? Isaiah! Welcome, Mr. Brighton. Eu sou um homem de palavra. Hoje tu terás teu dinheiro. Yeah, eu vim mesmo para aquele dinheiro. Você ontem dizer dar dinheiro hoje. Assim eu vim com meu cúpula para vir pegar o dinheiro. Vem aqui. Calm down, mister. Ok, Mr. Brighton. I come there. Não se mexam! Qualquer gracinha vai levar tiro.
conclusões precipitadas. Big aqui man. Estou. Eu sou big um homem de palavra. Yeah, of course. Oh, I've come to you again. You said you would give me my money yesterday. So today I'm here. Estou aqui com meu cúpula. Ok? Baixem as armas. Mr. Brighton, o problema é dinheiro. Mas eu sou o chefão do tráfico. E de outras, todas as merdas nessa porra dessa maldita cidade. Mr. Quito, what do you mean by that? O que você quer dizer? Quer dizer o que é com isso? Huh? Nada. Meu homem vai pagar. Mas não aqui. Lá fora. Acompanha o meu homem. Vamos. Espera. Ela fica. But why? Huh? Por que ela ficar? Huh? Tenho um trabalho com ela. Vou pagar a dobrar. Você já fez o seu trabalho, agora acompanha o meu homem, vai levar o seu dinheiro. Por este lado. Me acompanhe. Mr. Bright. Tu não vais. Tens um trabalho a fazer para mim. Vais ter que voltar à África do Sul. É para me eliminar um cara. Não, eu só aceito ordem do meu chefe. Ah, é? Sim. Tem certeza? Tenho. Derot! Sim, chefia! Leva o carro. Sim. Leva o bilhete para o armazém. As suas ordens. E ensina-lhe boas maneiras. Chavito! Aqui! Trata-me de limpar esse lixo. Seu chefe! Toma teu pagamento. Pensavas que eu era teu amigo? Você destruiu todos os meus negócios por causa daquela vagabunda. Nenhum homem se deu bem com as mulheres. Como Adão e Eva. Jack no Titanic. Romeu e Julieta. Sansão e Dalina. Castiguem esse homem. Eu vou te matar. Vai te matar! Eu vou te matar, seu otário! Eu convido-te! Olha para ti como estás! Eu convido-te! Nem consegues te levantar! Nem que seja a última coisa que eu faço, eu juro que eu te mato! Tu pareces uma menininha chorona! Eu juro que eu te mato! Eu vou te matar e mijar no seu cadáver! Castiguem esse homem! Eu quero a cabeça dele! Oh.
de idiota. O que custa uma cabana com esse desgraçado? Aos seus postos. Sandália dos pés, porque o lugar em que você está é sagrado. Aqui habita a alma e você não passará de uma delas. Mas também está escrito: ainda que eu caminhe no vale da sombra da morte, não temerei mal algum. Ora, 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 olha só para quem fala. Olha só, você sabe que está aqui. Você sabe, no princípio dos tempos, Deus disse que haja luz e assim houve, que haja amor e você morre. Isso vai ser mais fácil do que eu pensava. Como diz o Tavares, apanhei mesmo ele.
mas também tem as crimes. Eu sou um Deus zeloso. O que pune a iniquidade dos pais nos filhos e dos filhos dos filhos dos seus filhos até a terceira geração. Seu covarde! Sempre se escondendo atrás de uma arma. Eu já havia dito antes, nunca gostei de usar essa porcaria. Usar uma arma é que nem matando a fome lendo o cardápio. Espero que você consiga aplacar a minha fome. Porque a fome que eu tenho é de te esfolar vivo pelas suas traições. Eu confio em ti. Eu julgava que eras meu amigo. Seu traidor! Esse tempo todo era você! Seu traidor! Assassino! Traidor? São apenas negócios. Nada pessoal. Você matou essa gente toda. Tudo por causa daquela vagabunda e aquela maldita pedra de diamante. Eu sempre te avisei para você desistir de toda essa loucura de vingança. Mas você insistiu em cruzar o meu caminho. Então era você esse tempo todo. Eu organizei tudo isso. Esses homens todos trabalhavam para mim. O Modi P. Eu organizei uma viagem para a África do Sul para ele ser executado. O homem que você estava à procura. Isso já me poupa ao trabalho. Só falta acabar com você, seu traidor. Estás tão confiante? Achas que vai sair vivo daqui? Eu quero ver isso. Prova-me. Stay!
Será que valeu a pena? Será? Tanto sangue em minhas mãos. Será que me tornei um deles? Eu já nem sei o que sou. Mas tenho plena certeza que tu sabes o que eu sou. E sei o que não sou. Não adianta me julgar, não adianta condenar. E se fosses tu, o que farias? Mas sabe de uma coisa? Eu não sou você. Então eu fiz do meu jeito. Sí.
na via como nigga pita. Rapunda confirma. Toda noite para nós um dia no meu onda fita. Pega a boca nunca. Ei, what's up? Aqui, sabes como é que é? É só nós, isso aqui é lento de mim. É nós, é nós, é nós. Olha, eu capturei esse gajo, né? Eu sou moçambicano, né? Sou moçambicano, gosto dessa terra. É, estou muito feliz por participar neste filme, neste que é grande filme. E vem aí outro filme, hein? Fique atento. Beat. What are you talking about? They don't know what I'm talking about. Hey, mister. Hey, baby. Ela quer falar pra essa gente toda aqui. Vamos lá, pessoal. Ó, Bieto, vai. Já, tá, eu tô filmando, tô com. Vamos lá, pessoal. Qual é a vossa cena, pá? Tô a endireitar melhor pra sair, Bieto. Vai, tá pra sair. Batidão, é verdade, é verdade. Foi muito sacrifício, hein? Diamante da morte, sabe o que eu espero? Muito obrigado. A de casa é sangrante. Mas eu sou moçambicano, hein? Eu sou moçambicano, eu sou dessa terra. Muito. Adorei participar no filme, sendo o braço de... Vos digo uma coisa. Não vos digo nada. Vos digo ainda mais. Vos digo só isso. Mas, Jay. Eu sou uma grande fita. Mas, Jay. Uma grande bandida. Essa câmera tá um bocadinho pra trás. Da China, tudo fancom. You know what? You know motherfucker. Ainda queiras te comparar com o puto do fito negrinho da banda.